Quer falar a respeito com mais vídeo de... Não tô com mais vídeo. O primeiro vídeo, né? De zumbi da... Diary Revolution. Opa! 10. Pessoal, você escutou esse? Não fui eu, né? Fala, foi meu irmão. Fala aí, então. Escutou? Fui eu. Aqui de proteger. Pessoal, não dá. Tem que precisar de 8.000 só. Pessoal, você quer que eu faça uma série desse jogo? Você já sabe, né? Mete o dedão no gostei. Toma.
Nossa, essa enfermeira é muito chata. Sai daqui, sai daqui. Sai daqui, sai daqui. Não. Pessoal, o vídeo vai acabar por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreve no meu canal e tchau. Ah, se vocês quiserem, mas se vocês querem que eu faça uma série desse jogo, deixa o like e se inscreve no meu canal. Tchau.